É fogo, rapaz. Ó, rapaziada, eu quero falar mais uma vez, né? Que a respeito da entrega das fichas, das 8 às 5 lá no Poliesportivo, tá? E sábado até meio-dia. Aí essas fichas vão chegar lá preenchidas. Eu vou montar as equipes, eu vou ligar para vocês convidando vocês para fazer a avaliação, ok? O que tem que levar no dia da avaliação? Não, não vai. Ah, bem lembrado. O São José vai dar colete, né, e vai ter colete e bola só. Vocês vão levar chuteira, meia, calção, enfim, camisa, né? Devemos fazer aí. Vou conversar com o professor agora, né? E com a Cláudia aqui, para ver se a gente consegue o João do Pulo, a Toca do Leão. Pra gente fazer, porque tem arquibancada, né? Fica melhor, né? Pra gente fazer essa. E dar atenção a todos aí. Eu tenho certeza, é um trabalho a médio, a longo prazo, que eu tenho certeza que vai dar bom resultado lá na frente, lá. Tanto para a cidade como para o clube. Ok? Alguém quer fazer alguma pergunta? Oi? Perguntei para Pera um você. pouquinho, André. Em 2003, o time estava na terceira divisão. E quem que subiu o time da terceira divisão para a segunda? Foi os meninos da cidade. A folha de pagamento acho que era 20 mil reais. 2006, 2005 2006. Montou o Montou time. em 2006. O Penelope pegou os meninos da cidade, daqui da cidade, e o time subiu com garra. E o time subiu para a segunda divisão, onde nós estamos. De lá para cá, o time não subiu para lugar nenhum. Já faz 9 anos, né? 9 anos. 7 anos que o time não sobe para outra categoria. Mas eu tenho certeza que esse ano vamos subir para a primeira divisão. Aqui está o treinador, ó. Ô Pedro, Não. fala aí pro seu microfone, não, fala aí, gritando mesmo. Eu não sei se eles estão com dúvida, essas fichas, você vai entregar para eles preencher e levar no pole, e depois você faz o contato para as datas, Isso, né? isso, isso, isso. Olha aqui. E também quero lembrar também que em 96, né? Quando nós subimos para a primeira divisão, não foi presente. Nós tínhamos 12 jogadores da cidade também. Lembra, né, Pedrinho? 12 jogadores da cidade. Então, tá dando sorte, né? Espero que esse ano, com fé em Deus, com o nosso treinador aqui, o Rui, né, Rui? Nós vamos voltar essa primeira divisão com fé em Senhor Jesus. Alguma pergunta? Vocês podem. Pode pegar o microfone aí. Tudo bem, alemão? Uma pergunta, alemão? Tudo certo, rapaziada? Então vou entregar as fichas aqui. Oi, querida. Quero deixar um espaço nosso à disposição, não é campo de futebol, mas. Eu quero aproveitar e deixar aqui para a equipe, a comissão técnica e o presidente, que a gente tem dois centros de medidas e avaliação física, então eu quero colocar à disposição para fazer avaliação nos meninos na segunda fase, né? Vocês vão fazer um teste de habilidade e tal, de talento. E depois a gente pode colocar o centro de medidas e avaliação física para vocês utilizarem. É só agendar que a gente marca e a gente faz o teste específico para o futebol. Como a gente faz na nossa base, eu estou aqui com o coordenador, professor Guilherme Giudice, que é o coordenador da base do São José, Atleta Cidadão, Prefeitura. E a gente faz todo um sistema de avaliação física, eu coloco à disposição. Tá? A gente tem dois centros e a gente vai atender na hora que vocês quiserem. Tá bom? Ok, é, né, Mococinha? Alguma pergunta mais, gente? Pois não? Já tem uma data prevista para fazer a avaliação? Acredito que a partir assim de terça-feira, né, nós vamos começar a ligar para vocês. Segunda ou terça-feira? Porque o Rui já vai começar a montar o time principal. Entendeu? E quando chegar no número de mais ou menos 30 jogadores, eu quero levar ele para dar uma olhada, entendeu? Para ver se tem jogadores aí que cabem no time dele, né? E a gente conseguindo aí as parcerias, né, com as empresas da cidade, nós vamos montar esse time aí, esse time B, eu tenho certeza absoluta que vai dar resultado para todos nós. Beleza? Nós vamos entregar as